Antes de Jurassic World 2 ser lançado, havia planos para um Giganotossauro aparecer e seria um tanto diferente do que é a que foi vazada e o que vai aparecer realmente. Esse Giganotossauro teria uma aparência um pouco diferente, não teria aquelas estruturas nas costas e seria um pouco diferente. Talvez seja só pelo fato de ser uma concept art, mas, né, talvez o Giganotossauro fosse um pouco diferente do que realmente fosse. Apesar disso tudo, felizmente o Giganotossauro vai ser reaproveitado para aparecer no terceiro filme como o mais novo antagonista da trilogia. E vale lembrar que além dele irá aparecer outros predadores supremos, o poderoso Megacanthosaurus também vai aparecer e então poderemos ver um dos melhores dinossauros e também vários outros animais fantásticos. O Giganotossauro, sem dúvidas, é um oponente digno, matou um T-Rex e agora vamos ver o seu potencial, do que ele é capaz de fazer.